Ô, meu mano, deixa eu te perguntar, você já me segue no meu Instagram e no meu Twitter? Só cola, mano, direto sai préviazinha por lá, hein? @7mz_lucas. O suicídio do meu pai me mostrou como as coisas são. Ninguém se importa com seu luto debaixo da chuva. Meu pai morreu endividado com a Yakuza. Me disseram, arranja grana, dá seu jeito, vende o corpo, agora a dívida é sua. Então me mata logo, se é pra isso que cê veio. Minha vida não vale nada, mano, eu vou morrer mesmo. Mas se beber meu sangue, né, de graça é um acordo. Um pelo outro, pacto entre humano e demônio. É uma vidinha maldita, né, putita. Madrugadas acordado pela fome, isso né, só me faz lembrar dessa minha miséria e da dívida. E o trabalho chama quando o sono vem pro dia, eu me deixa sonhar. Cães são leais, o problema é o tiro. Aprendi quando a lâmina atravessou meu peito. Zumbis retalhando meu corpo e o do meu amigo. Eu só queria ter uma vida. Porra, não posso nem ter isso. O único arrependimento na morte seria abandonar a potida e que ele morresse de fome. Então agora que estou morto, siga a posse do meu corpo. Uma voz na minha cabeça diz que ainda temos o acordo. Ele seria o meu coração, em troca eu mostraria meus sonhos. Pra que eu pudesse viver, potida é quem foi morto. Por isso o meu coração agora é um demônio. Merda, desculpa, minha boca suja diz que o sistema é dos filhos da puta. Demônios são pistolas, futuro e cada rico que abusa. Um trabalhador escravo produzindo uma fortuna que ele nunca desfruta. É de baixo pra cima pra quem passou fome nessa terra de merda. Eu já comi do lixo igual bicho, agora é só luxo e pão com geleia. Tô dando meu máximo igual todo mundo, pra quem nunca teve nada, o básico é tudo. Eu mamino e viveu uma vida normal, esse é meu sonho. Eu realizar fazendo o que faço de melhor, matando demônios. E a motosserra vai de merda, comer o que eu quiser e ser tratado como alguém. O maldito demônio da motosserra, Chainsaw Man. Batman me chama para segurança pública. Para um pai como eu, essa é uma chance única. Uma boa ideia, o que comer, esse aqui parece pouco. Mas pra quem não teve nada, mano, isso é um sonho. Então aqui, não vou sair daqui. Pode se acostumando comigo, vai ser melhor desse jeito. Todo mundo tem um sonho, se vingar, ajudar os outros. Eu também tenho o meu, pegar no pá de pet. Esse é o demônio da eternidade. Corta até você me implorar pra morrer. Será que o coração que eu perdi foi mais que um pedaço de carne? Acho que eu tô perdendo minha humanidade. Ferra contra a katana, vou te cortar no meio. Igualzinho eu fiz com seu avô. Aquele velho maldito não te ensinou. A presa nunca deve confiar no predador. Vai ser só chute nas bolas. Você matou uma puta gostosa. Por isso eu vou ser cruel. Espero que a Imen não possa não escutar ela do céu. Não quero pensar, o meu cérebro frita. Não veja magma, meu coração palpita. O que você tá achando da minha vida? Meu coração diz uma coisa, mas meu corpo diz outra. Essa é a primeira vez que eu vejo numa garota. Você quem aparece quando eu vejo meus olhos. Vejo com gosto de sangue sobre o brilho dos fogos. Porra, foi tudo mentira. Você é o demônio bomba. Porque toda garota que eu conheço quer que eu morra. Agora todo mundo quer o coração do Jameson. Mas o coração do dente, ninguém. Minhas correntes serão as redes montado num tubarão. Você me ensinou a nadar, então não foi tudo ilusão. Rosta na TV, virei celebridade. Vou tentar me matar, vindo de toda parte. Chamas no meu corpo, a gasolina conduz. Demônio da escuridão, esse é meu poder da luz. Tenho uma porta nos meus sonhos e uma voz me diz pra eu não abrir. Hack, porque o demônio das armas tinha que escolher logo você para possuir. Jovem, balas inocentes mortos. Acorda, cara, olha quantos corpos. Lágrimas cairão antes que eu disser. E vamos fingir que a gente só brincou na neve. Que a vida não me dá uma trégua. Eu matei o Hack, agora tudo tomou medo. Magma, apenas me deixe ser o seu cão. Não quero mais ter que pensar. Abri a porta dos meus sonhos e então agora sei o que está lá. Meu pai não se matou, fui eu quem eu matei. Power, vai embora, por favor. Bang. Não mereço ser feliz, eu sou um amaldiçoado. Chegou minha hora de pagar pelos pecados. Enviado para o inferno, mas eu retornei. Esqueceram os nomes dos